A chuva de ontem, olha o tamanho do buraco que fez agora. Gigante, ó. A jabuticaba que tava ali já era. Olha o passarinho ali, brincando com alguma coisa. Pegou ó lá o bichinho, ó. Nossa, ele pegou, hein? Não sei o que foi ali, mas ele pegou um bichinho, ó. Ó, lá embaixo, lá. Deixa eu voltar aqui, ó. Olha o buraco que fez. É.